Olá, YouTube espectadores! Quando eu comecei a me interessar pelo movimento de saúde naturalista, há mais de 11 anos atrás, muitas das informações ainda eram muito pouco disponíveis e ainda mais os dados científicos em relação a jejum. Quando eu sugeri fazer um jejum de 24 dias só de água, pareceu algo extremamente louco perante a todos ao meu redor. Levou muitos anos de acúmulo de dados científicos e, mais na atualidade agora, vários dos principais pesquisadores do mundo em senescência, gerontologia, restrição calórica, jejum intermitente, começaram a mostrar os dados científicos, apesar de que já tínhamos muito no passado, mas ainda mais dados novos para corroborar os fatos e mostrar que é algo extremamente... É uma adaptação fisiológica do organismo em prol de falta de alimentos e regenerar e rejuvenescer. Nós temos vários dos grandes cientistas como Walter Longo, Mark P. Madison, Luigi Fontana, publicando nos jornais médicos científicos, além do que inúmeros outros pesquisadores, mas talvez esses sejam os nomes mais recentes. E quando as pessoas vêm a mim perguntar sobre o meu livro, Jejum Higienista, Cirurgia da Natureza, e aonde jejuar, eu sempre enfatizo supervisão médica higienista. E aonde temos supervisão desse gênero hoje em dia no mundo? Eu, no final do livro, indico várias instituições, mas principalmente indico o True North Health Center, na Califórnia, coordenado por dois higienistas, um deles é o Dr. Alan Goldhammer, e conduzido também por vários médicos, nutricionistas, psicólogos e outros profissionais de área de saúde, assim formando uma equipe multidisciplinar em prol de conduzir seu jejum de forma segura, saudável e produtiva. Lá eles contam com uma grande instituição situada na Califórnia, onde eles recebem a aplicação do candidato ao jejum, analisam, fazem uma consulta analisando pela internet mesmo e respondem ao candidato se ele está apto ou não e se o jejum, já temos dados científicos que o jejum ajudaria nas condições dele. É bem interessante porque ele já tem já estão chegando a quase 20 mil pacientes jejuados nesses últimos, eu acho que 30 anos abertos. Eles têm vários dos principais nomes da medicina e nutrição lá trabalhando no True North Health Center. Vocês provavelmente já viram What the Health e o Cowspiracy, vocês já viram Michael Klepper e o Alan Goldhammer falando para esses documentários. Eles mesmo praticam jejuns. O Alan Goldhammer e o Doug Leisler, que é o psicólogo lá, já são higienistas há mais de 30 anos. Apesar da pressão de outras, ultimamente até mesmo ouvi falar que tentaram fechar o True North Health Center, mas eles, com inúmeros dados científicos e conduzindo pesquisas em jejum com outros cientistas e com um registro de quase 20 mil pacientes passando por lá, jejuando de 5 a 40 dias ou mais e saindo de lá somente mais saudável, com melhorias em todos os indícios de biomarcadores, eles têm algumas pesquisas publicadas, uma delas mostrando que o jejum e uma dieta vegana, saudável, higienista é a forma mais eficaz de reduzir pressão arterial, que é uma comorbidade que anda lado a lado com todo tipo de doença crônico-degenerativa, né? Com praticamente a maior parte das doenças crônico-degenerativas, as pessoas também sofrem de pressão alta. Então, reduzir a pressão alta é um dos fatores essenciais à saúde e longevidade. Assim como eles mostraram agora, publicaram, eu acho que foi no British Medical Journal, uma pesquisa mostrando reversão de inúmeros fatores em um caso de linfoma avançado.
Eles tratam seus pacientes com jejum até onde eles acreditam ser o ideal para a pessoa, ou seja, até onde o paciente mostra melhoras e mostra ainda reservas nutricionais para poder continuar conduzindo o jejum. Se eles acreditarem que não é ideal conduzir o jejum, eles auxiliam o paciente a quebrar e se realimentar devidamente através do que eles mesmos chamam de uma dieta SOS, um acrônimo que sugere emergência, mas ainda é sem sal, açúcar e óleo. Salt, sugar and oil. Ou seja, uma dieta vegana, hipolipídica, integral, higienista, de forma bem simplista, bem minimalista. Eles ainda utilizam cozimento, eles não praticam o que nós chamamos de higienismo moderno, não são 100% frugívoros, mas eles praticam uma dieta mais similar à dieta recomendada pelos médicos veganos, pelo McDougall. Vários dos médicos veganos recomendam seus pacientes para lá, como Dean Ornish. O próprio T. Colin Campbell jejuou com eles na instituição e é um local extremamente confiável, seguro para a prática de jejuns. Infelizmente, sim, só temos lugares bons como esse fora do Brasil, mas o trabalho que ele já vem conduzindo e a garantia de sucesso em jejuns bem-sucedidos, até mesmo esse caso de linfoma, por exemplo, após 9 meses depois ela continuava assintomática, o inchaço dos linfonodos foi revertido e continuavam não apalpáveis até mesmo quase 1 ano depois do jejum e da adequação a uma dieta vegana e hipolipídica integral. E eles mostraram vários outros benefícios durante o jejum de 21 dias de uma pessoa com linfoma. Eu comecei a minha prática de jejuns através dos ensinamentos do Dr. Herbert Shelton. Ele tem 3 livros sobre o assunto e vários outros que acabam lidando sobre isso. Se vocês se interessam pelos livros dele, vocês podem lê-los no soilandhealth.org. Tem alguns PDFs gratuitos, ou vocês podem comprar o Fasting for Renewal of Life, Fasting Can Save Your Life, e da Hygienic System, Fasting e alguma coisa similar. Além disso, a gente vê várias citações do Dr. Herbert Shelton. Ele chegou a jejuar mais de 40 mil pessoas e teve uma instituição higienista onde ele supervisionava tais jejuns. Então, um supervisor adequado e extremamente experiente e exames laboratoriais podem auxiliar a conduzir o jejum e evitar qualquer possível erro, já que o jejum é uma adaptação fisiológica, mas vivemos em um mundo completamente anormal, onde facilita a má interpretação dos neurocircuitos do ser humano, ou seja, dos instintos que naturalmente nos guiariam. Nós não podemos mais depender deles e toda supervisão, todo estudo, todo exame bioquímico pode sim auxiliar a nós utilizarmos essa adaptação biológica ao nosso favor, já que nós sabemos que jejum intermitente em animais de laboratório e até mesmo em seres humanos, algumas coisas já foram provadas em seres humanos, outras ainda não, mas aumentam resistência ao estresse, aumentam o tempo de vida e ainda mexem com genes pro longevidade. Nós sabemos que aumenta o número de células-tronco e sua capacidade de regeneração, aumenta a longevidade, reduz gordura visceral, reduz a incidência de câncer, rejuvenesce o sistema imune, retarda a perda de minerais ósseos, auxilia a neurogênese do hipocampo, reduz níveis de IGF-1 e a atividade da PKA, auxilia vários outros fatores neurotróficos, ou seja, auxilia seu cérebro a ter maior neurogênese e neuroproteção, melhorando a capacidade cognitiva, o que os filósofos gregos já falavam há muito tempo, assim como reduzem os níveis de biomarcadores correlacionados a envelhecimento, diabetes, doença cardiovascular e câncer,
sem efeitos deletérios até o presente momento. Obviamente, se tal restrição calórica, jejum intermitente e jejum foram devidamente conduzidos. Um dos mais interessantes, se você tiver dúvidas sobre um jejum, é até mesmo pesquisar o Prêmio Nobel de 2016 em Medicina, que foi sobre autofagia. Então, como o jejum age? Um dos principais fatores é a autofagia. A autofagia é literalmente o corpo elimina células velhas ou danificadas, pela qual a própria célula degrada seus componentes através do alto consumo de organelas e proteínas. Um mecanismo que se mostra extremamente eficaz contra o câncer e o envelhecimento, reduzindo a carga de células anormais, geralmente o que nós chamamos de células senescentes, ou seja, células que perderam sua atividade biológica e acabam produzindo citocinas inflamatórias, substâncias maléficas ao organismo, e ficam ali sem propósito algum, só que a sua apoptose é inibida por excesso de comida, proteína e certos sinalizadores de crescimento. Então, durante o jejum, a autofagia, que já naturalmente ocorre, é aumentada demasiadamente em função de fornecer energia para as células que sobrevivem. Quer saber mais sobre o jejum? Sugiro fortemente se educar sobre o assunto, que foi o que eu fiz. Li vários livros didáticos científicos e acabei montando o meu, após estagiar numa instituição de jejum, fazer vários jejuns, estudar muito dos principais profissionais na área. Acabei sintetizando tudo que eu aprendi no livro Jejum Higienista e Cirurgia da Natureza. Estuda, começa a ter a mudança de estilo de vida, que um jejum se torna muito mais fácil quando nós somos saudáveis, e busca uma instituição medicamente supervisionada como o True North Health Center. É realmente o principal lugar no mundo para prática de jejuns medicamente supervisionados. Gostou do vídeo? Compartilha, dê um like, poste seus comentários aqui embaixo, se cadastra na mala direta do site e do blog, fica ligado nos nossos cursos, retiros e palestras ao longo do ano. Nós já temos 6 livros publicados, indo para o 7º. Além disso, tem e-books gratuitos, tem os retiros ocorrendo janeiro e julho, sempre aqui no Espaço Saúde Frugal, onde você vem para cá e faz uma imersão com a gente. Educação gratuita no site e no canal do YouTube. Quer aprender mais sobre crudivorismo? Lê lá no site, lê os e-books, assiste os vídeos aqui. Ficou mais sério? Lê os livros. E ainda, se precisar, eu presto atendimento nutricional, festas e buffets, e ainda os retiros aqui em Saquarema, tudo para você conseguir mais facilmente mudar seus hábitos e seu estilo de vida para um muito mais saudável. Até a próxima e muita saúde frugal!